Eu sou Adelisa Carvalho, médica dentista e cofundadora do blog terapiasdiversas.com. Este é mais um vídeo da série Sorria com Saúde. Hoje quero falar sobre o bruxismo. O bruxismo é o apertar ou ranger dos dentes e tem como causa principal o estresse emocional, que pode também acontecer com as crianças. Pode ter como causa também o mau posicionamento dos dentes ou das próteses mal ajustadas. Os sintomas são normalmente dor nos dentes, na musculatura facial, dor de ouvido, pode também ter dor de cabeça, na nuca e até nos ombros. O tratamento normalmente se faz com o uso de férulas noturnas e às vezes é necessário inclusive o uso de aparelhos ortodônticos. O seu médico dentista pode lhe fazer o diagnóstico e lhe indicar o melhor tratamento. Agora, uma dica muito importante. Utilize terapias relaxantes e antes de dormir, muito importante, não use a televisão, não fique trabalhando no WhatsApp ou nenhum processo que lhe deixe mais tenso e mantenha as luzes apagadas, sem televisão, um ambiente relaxado e tenha uma noite tranquila. Se você gostou dessa dica, deixe aqui seu like, compartilhe com seus amigos e assine o nosso canal.